Beleza, pessoal, voltando aqui um pouquinho aqui à oficina, ao velho lá atrás. Vou mostrar um pouquinho aquele fusquinha que eu fiz, um verde Guarujá 71, tá? Foi feita a restauração dele, não tem o resultado final dele ainda, vou mostrar agora. Foi feito o chassi inteiro, ficou tudo zero, troca de porta, foi trocada a lateral, pintado o motor, pintado o túnel de verde, tirei toda a tapeçaria que ele tinha, deixei tudo no ferro lisinho, pintado, polido. Vou mostrar agora como ficou o resultado final desse carro. Fusquinha 71. Olha como ficou o fusquinha. Pintura original dele, verde Guarujá. A parte interna toda pintada. Os parafusos tudo inox. Os parafusos tudo inox. Na parte de baixo, fusquinha. A porta tudo alinhadinha. Show de bola, a porta alinhadinha. Parte interna, olha como ficou. Tudo original. Aqui embaixo a gente removeu toda aquela tapeçaria que tinha. Deixei no ferro aqui embaixo. Ó. Não vai usar tapete nenhum. O túnel, mesma coisa. As alavancas foi pintada tudo de bege. Essa parte foi pintada tudo de bege. Aqui o puxadorzinho do capô foi pintar de verde. O painel, ó, foi todo pintado. Até o porta-luva foi pintado em um preto pelourizado, ó, que é o mesmo do volante, ó. Tá vendo o detalhe que tem no volante, ó? Ele é um preto pigmentado, ó. Show de bola esse preto, hein? Muito lindo. Parte aqui tudo originalzinha. Show de bola. Foi feita a tapeçaria do teto. Modelo original. Desenho original. Olha a parte, olha por trás como ficou. O porta-luva ficou em bege também. O carrinho ficou lindo, hein? Show de bola esse carrinho, filho. Tapeçaria tudo originalzinha. Acompanhando tudo originalzinha, tapeçaria. Ficou show de bola esse carrinho. Vamos ver como ficou o motorzinho dele. Carrinho muito lindo esse carrinho, hein? Mostrar um pouquinho do motor dele, como ficou. Motor tudo originalzinho, não foi mexido em nada, só foi pintado. Toda a parte de fiação aqui da parte de que liga as lanternas, foi tudo modificado também, ó. Não tem fio nenhum aparecendo aqui, ó. Nem os dois lados fio nenhum aparecendo. Motorzinho foi pintado em bege, fosco. Como ficou o resultado final? Ficou muito lindo esse carro, hein? A lateral, espelho. Quem acompanha a gente vai filmar isso aqui, ó. Mostrar um pouco desse vídeo desse carro também, tá? Fusquinha muito linda. Aqui ainda não tá pronto ainda. A parte elétrica não tá pronta ainda. Tá funcionando o carro, mas ainda não tá finalizada. Por baixo do capô. Show, hein? Fusquinha muito linda. Esse foi o resultado final do Fusquinha restaurado 71. Quem lembra dessa lateral aqui, ó? Foi trocada essa lateral, ó. Essa lateral não é a dele original, foi trocada. Não parece. Carrinho show de bola, hein? Yeah.
Não, não.